Beer of Champions. Cerveja artesanal não é sinônimo de cerveja forte. Cerveja artesanal não é sinônimo de cerveja com teu alcoólico alto. Existe cerveja com teu alcoólico de 3%, 4%, até 12%. Tem cerveja amarga demais, tem cerveja doce, tem cerveja com fruta. Tem a cerveja com chocolate, que é a melhor coisa que já inventaram na face da terra. Tem cervejas com chocolate, tem cerveja com nibs de cacau, que é aquela amêndoa. Tem cerveja de todo estilo. Cerveja artesanal não é sinônimo de cerveja forte. Cerveja artesanal também não é sinônimo de cerveja cara. É caro fazer cerveja? É. Não é barato você comprar insumos, não é barato você comprar os equipamentos e fabricar uma cerveja. Mas existem boas cervejas no mercado, cervejas artesanais, com preço bom. Aquele lance da relação custo-benefício, existem inúmeras cervejas no mercado que tem preço e qualidade. Que não é aquela bebida de rico. De forma necessariamente.